E aí, Loucos por Carros, bom dia, beleza? Estamos aqui indo para BH, como eu tinha feito vídeo ontem falando, partiu Belo Horizonte. E é isso aí, vamos agora abastecer a Tucson antes de ir, obviamente. E vamos fazer uma média dela, né, galera? Isso é importante. A galera quer saber o comportamento dela na estrada, quanto a motor. Já digo de antemão que não é um carro muito forte, né? É um 2.0, né, galera? 140 cavalos para puxar um trem de 1.700 quilos quase, né? Então vamos ter consciência disso. O consumo não será tão agradável, quanto menos o desempenho será daqueles que você fala: meu Deus, que desempenho maravilhoso, né? Então é isso aí. Bora então abastecer a Tucson e a gente já volta. Vou parar no posto ali em cima e boa. Carro abastecido, pessoal. Então, máximo, zerei o PC de bordo, vocês podem ver aí, tá com 0,2, acabei de sair do posto. E boa, vamos para BH. Lembrando que eu sempre vou estar com o ar ligado, né? Afinal de contas, tá muito calor. E eu vou colocar vocês na janela já já, mas eu vou esperar pegar a rodovia, tá, pessoal? Pra começar a gravar de fato a viagem, tá bom? Então, vamos. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai gravar no meio da rodovia. O cara folgado, mano, o cara passando aqui do lado. Eu, hein? Eu vou começar, na verdade, a gravar na rodovia e vou parar, porque a autonomia do tanque não vai dar até lá, né, pessoal? Então eu vou parar no meio do caminho, onde vai dar pra gente fazer a média de consumo, né? Que vai ser o tanto de quilômetros que eu rodei pelos litros que vão entrar no próximo posto que eu parar, beleza? Então, fazendo uma média da bomba. Afinal, a Tucson não tem nem computador de bordo, então não terei nem como enganar vocês ou fazer o consumo só pelo computador, né? Que não é muito preciso. Beleza? Então, partiu viajar, galera. É nóis. Aqui, galera, acabamos de entrar na rodovia Dom Pedro, certo? Eu travei piloto automático 110, que no caso é o limite da rodovia, né? No limite certinho da rodovia, 110. E tá no piloto automático. Vamos deixar aí a Tucson desenvolver aí o piloto automático, beleza? Só pra dar um feedback de como que eu vou estar dirigindo e tudo mais, e com ar ligado e sempre de boa. Não vou estar rasgando o carro nem nada do tipo, beleza? É isso aí. Vou voltar mais pra frente porque, galera, aqui é meio que manjado. Primeira vez que eu vou pegar Fernão Dias e tudo mais, aí eu vou gravar mais pra lá e algo. Quando tipo fazer uma paradinha e tal, e fazer algo interessante, beleza, galera? É nóis isso. Galera, falando aí em questão de desempenho e tudo mais, o que eu acho interessante é o seguinte: para uma pessoa que quer manter uma média de velocidade entre 100 e 110, é um ótimo carro, tá? Um ótimo carro, responde bem. Mas ela para por aí, tá? Ela tem um câmbio automático de 4 marchas, é bem limitado, né? Bem limitado mesmo. É um câmbio claramente desatualizado. Você vê que é desatualizado. Apesar de não ter tranco e nem nada do tipo, histórico de problemas, mas é claramente um câmbio desatualizado, então não é muito legal. O motor você vê que até tem um potencial, mas pro peso e o câmbio do carro não desenvolve bem, tá? Mas é isso aí, estamos indo agora em direção à rodovia Fernão Dias. Eu tô aqui, ó, 110 no máximo. No máximo 110. Não vou passar disso pra manter uma média de consumo interessante pra vocês, tá? Pra vocês terem base de comparação e consumo com outros SUVs que vocês. Sei lá, vai que alguém queira comprar uma Tucson e esteja na dúvida e tudo mais. Então, eu tô aqui na maciota, né? Digamos assim, no limite da via. Ela ficaria 2.800 giros, 3.000 giros no máximo. De boa. Show de bola, Tucson Zona. O conforto, assim, quesito conforto, cara, 100%. O carro é uma delícia. O pessoal pode falar em curva, Gustavo, como é que ela se comporta? Cara, em curva eu acho fenomenal para um SUV, sem brincadeira. Primeiro vamos começar, ela tem pneus 2, 3, 5, né? Pneus largos, bem largos, né, pro carro. Não fui eu que coloquei isso do carro. O original de fábrica já vem com pneus dessa largura, medida, né? Suspensão atrás é multilink, né, independente.
Então não é barra de torção, não é nada do tipo, cara, uma suspensão, digamos assim, o que o câmbio tem de ultrapassado, a suspensão tem de moderna, cara. Isso que é interessante do Tucson. A suspensão ela é muito moderna para um câmbio, por exemplo, também desatualizado, entendeu? É legal, legal ver isso, porque o conforto dela, a estabilidade em curva, é um carro que não te dá medo, cara. Um carro que te passa muita segurança, mesmo sendo alta, entendeu? E como é um carro pesado, não é aquele carro que você passa do lado de um caminhão, ela balança. Meu, é muito gostoso nesse ponto. Mas não é um carro para desenvolver altas velocidades e muito menos fazer média de consumo, né? Eu tô fazendo para mostrar para vocês o consumo, mas para quem, eu digo assim, para quem pensa em fazer média de consumo, ah, 13, 12, 13 na estrada, cara, esquece, a Tucson não vai fazer isso, beleza? Então, bora tocar o pau na viagem aqui, vou mandando minhas impressões. É, pessoal, agora já estamos na rodovia Fernão Dias, travei novamente aí o piloto automático em 110. Vamos assim até então, beleza? Vamos a 110 até lá. Vamos nessa média de velô para ter uma média, né, equalizadinha, bonitinha e tal, para vocês terem a real noção da Tucson, né? Como eu disse. Disse várias vezes e repito. A estrada parece estar bem tranquila hoje. Hoje é uma quinta-feira, né? São meio-dia e... meio-dia e 7, meio-dia e 10, na verdade, né? Como eu disse, pessoal, eu tô na subida, assim, é bem chatinha a Tucson, porque ela demora pra retomar, ela é muito pesada. Mas, em contrapartida, quando tá num planinho, tal, descida, curva, questão de buraco, ela filtra muito bem mesmo. Eu tô surpreendido, assim, com o conforto da Tucson na rodovia, pra ser bem sincero, entendeu? Olha eu dirigindo que nem João. Não pode dirigir que nem João, hein, galera. Sempre duas mãos, nossa, velho. Nossa, corta isso aí, Gustavo. Duas mãos no volante, beleza? Então, show de bola. Tá indo bem a Tucson. Não gastou nem um quarto do tanque, mas já tá rodando, já rodou 100 km, né? É, vai fazer uma médiazinha bem ruimzinha, pelo que eu tô vendo, né? Não vai passar de seus 10, eu acho. Beleza? Bora torar o pau, que a gente se vê quando eu voltar. Bom, pessoal, estamos chegando aqui agora. Primeiro pedágio aqui da Fernão Dias. A gente está agora mais exatamente em Vargem. Acabamos de passar a Bragança. Se eu não me engano é Vargem. Eu não lembro se eu tô confundindo, tá, pessoal? Eu sou meio ruim da cabeça com as cidades. Mas vamos pegar aí o primeiro pedágio, né? Cara, esse carro é muito gostoso de fazer curva, cara. Eu praticamente já tô adorando. Bem sincerão. Então, o primeiro pedágio é R$2,10. E é isso aí, bora. Olha o piloto automático acelerando. Vou segurar ele aqui, vamos desligar. Boa. A Tucson fica aqui atrás, tá, pessoal? Sem parar. Vai sem parar não, caraca. O piloto automático, pra quem não sabe. Vamos então passar aqui. Quarentinha. 41, ó. Quase 40. Aí, ó. É isso aí. Rumo a BH, olha lá a placa. Belo Horizonte. Estamos a 480 km ainda de Belo Horizonte. Já já vai dar um quarto de tanque. Vai rodar uns 130 km por aí, eu acho. É o que tá tudo indicando aqui. E é isso aí. Todo conforto, somzinho bom. Bom ar-condicionado gelando até o talo gostoso. Lá fora tá quase 30 graus, então tá bem, bem agradável aqui dentro. Show de bola, eu vi um ahá e tal. Galera aí das, mais das antigas talvez se identifique, eu gosto. Beleza? Então, partiu galera, vamos continuar a viagem. Eu acho que o próximo, sei lá, se achar um frango assado, eu não conheço, tá galera? Vocês podem até criticar, né? Mas se achar um frango assado, um graal da vida que seja, eu vou parar pra comer alguma coisa, beleza? Já são meio dia e meio, né? Então, é nóis. Vamos continuar a viagem, que vamos chegar lá mais ou menos umas 6 da tarde. É, galera. Só pra deixar vocês a par da situação, eu vou, quando chegar no meio tanque, eu vou parar num posto aqui na rodovia e vou abastecer, tá? Pra gente ver. Até porque quando chegar no meio tanque e eu completar, vai ser o tanto necessário pra chegar até BH, né? Então, poderia até abastecer agora que tá um quarto, mas eu não vou fazer isso. É, vou esperar
encaixar meu tanque, porque eu já encho o tanque uma vez só e boa, chego em BH. Então vou esperar chegar no meu tanque, tá um quarto ainda. Rodamos 154 km até agora. Aí é isso aí, vamos esperar até chegar no meu tanque e paramos para abastecer. Aí é onde vamos ver a média, né, pessoal? Vocês veem que tem bastante subidinha, descida, então não é nada muito plano, né? Eu tô mantendo a média aqui de 90 a 100 por hora, porque a Fernão Dias tem muita curva mesmo. Então, eu nunca mandei aqui, né? Então é uma questão mais de preservação, mesmo que eu não manjo da rodovia, entendeu? É isso. Então, vou voltar quando for abastecer, beleza? Temos aqui uma chuvinha de leves. Redobrar a tensão aí, tô andando a 80, que é o limite desse local da via. Agora vai aumentar pra 100, mas tô andando de boa, justamente pra gente fazer uma média também e andar dentro dos limites da via, né, pessoal? Porque afinal também não conheço a rodovia Fernão Dias, não faço ideia de como ela seja, então tô aprendendo hoje. Já vi que tem bastante curvinha chata, bastante caminhão. Então tem que ficar muito atento. Por isso que sempre vem muito acidente aqui, né, galera? Bem perigoso. Então os imprudentes aí acabam se matando aqui, né? E é isso aí. Vamos que vamos. Tá gostosa a viagem. Já foram 170 km aí de 600 km, beleza? Então um quarto da viagem. Um pouquinho mais de um quarto da viagem. Demorou? Vamos que vamos. E bom que assim, galera, pessoal, dá uma boa dica. Durma muito bem na noite anterior. Eu dormi essa noite tipo mais de 8 horas, dormi 8 horas e meia, 9 horas de sono, que é importante pra você acordar no outro dia com boa disposição. Eu, por exemplo, não tô com sono, nem dirigindo assim constantemente, nem tal, eu não tô com sono. Então foi por causa da noite de sono bem dormida, beleza? Vou ultrapassar esse caminhão. A noite de sono bem dormida, e é isso aí. Legal, né? Fiquem sempre atentos, galera. O sono pega você de surpresa. Aqui no frango assado, ainda tá um pouco abaixo de um quarto, mas eu não vou abastecer ainda, tá, pessoal? Bastante combustível ainda. Acho que não compensa. Não é porque eu tô economizando, não é por isso. É porque realmente compensa abastecer um pouquinho mais pra frente. Que aí com dois abastecimentos, né? O que eu fiz em São José. E o da estrada eu já chego direto em BH, né, galera? E roda mais um pouco lá dentro ainda. Demorou? Bora comer alguma coisa no frango. 29 km, né? E não tá no meio tanque ainda. Mas vamos abastecer já, porque acho que já deu a hora, né? Agora ver quantos litros vão entrar. Cara, a gasolina tá 3,89 aqui, velho. Paguei 3,29 em São José. Caralho, 3,89, caro, hein? Fogo, hein? Mas de boa, vamos que vamos. Vou esperar aqui encher e já volto pra gente. Opa! Acho que já deu. Vocês podem ver aqui, ó. 22,7 litros. Entra 22,7 e tá marcando aqui, ó. 29. Ó, vamos lá. 229. Deixa eu desligar o rádio. 229,7 dividido por 22,7. O celular tá quebrado mesmo. 10,1, ótimo, perfeito. Não que seja um carro econômico, mas para Tucson tá ótimo, galera. Uma média de 110. Então essa é a média basicamente de estrada, pessoal. Andando de boinha daquele jeito que eu tava andando. Entendeu? Que eu tô andando, na verdade, né? A gente chega com o tancão mais cheio lá. Beleza, galera? Então é isso aí, bacana. Filé. A média de consumo em tempo real pra vocês da Tucson, galera, na estrada. Uma viagem longa, beleza? Então, bora viajar. Valeu. Apenas 227 km. Isso mesmo. Já rodamos 376 km. E eu completei o tanque que tava quase no meio. Desde que completei o tanque, rodei 146, beleza? Então, partiu BH, né? Estamos aqui agora no quilômetro 693. Se eu não me engano, a gente tem três corações. Acho que já passei, não sei onde que eu tô. Não faço ideia. Mas legal, assim, a rodovia tá bem, bem gostosa. Não tem nada muito acidente, graças a Deus. Fico feliz.
Graças a Deus. E a Tucson, cara, puta, tá me surpreendendo, apesar de me decepcionar apenas um ponto, que é o desempenho, né? Isso eu já sabia, né, de fato. Tá me surpreendendo pelo conforto e pelo... chama... pelo fato de que ela não cansa você dirigir, entendeu? É, eu, se tivesse qualquer carro assim meio cansativo, eu estaria já com sono, aquela coisa chata. É, eu não tô com sono, eu tô de boa. Tudo bem que eu dormi meia-noite, como eu disse, mas a Tucson não tá me cansando, entendeu? Tá sendo um carro bem agradável de direção, bem fácil, assim, ó, bem gostoso, né? Bem macio. É isso que é gostoso numa viagem longa, certo? Então, fico imaginando a V6, né? A V6 deve ser animal, que tem mais potência e tudo mais, conforto, 4x4, raridades extremas, tem teto solar, então, filé, né? É, cara, show de bola. Então, só dando esse salve pra vocês. Caminhão, tomou uma fechada do caminhão. Eita, mas... faz isso não, seu caminhão. Tá loucão, velho. Você é louco. O cara do nada, ele joga a seta e joga em cima. Doidão. Mas é isso aí. Tem que tomar muito cuidado na estrada, hein, pessoal. Principalmente os caminhões. Beleza? Bora prosseguir viagem. Aí, galera, faltam agora exatos 100 km para chegar em BH. 100 km. E é isso aí. E aproveitando que faltando exatamente 100 km, aniversário da Tucson, 88 mil quilômetros, redondinho, 88.000, redondinho, cara. Aê, porra, legal, já estamos chegando, então, deve dar mais uma horinha de viagem no máximo aí. E é isso aí, já a gente chega em BH, galera, primeira vez minha em BH. E um elogio às estradas aqui de Minas, quesito de radar. Vou elogiar um ponto. Vou elogiar porque é o seguinte: os radares são bem sinalizados. Você vê o radar, entendeu? Ah, Gustavo, mas você corre, é por isso que você tá elogiando? Não, não é isso, cara. É porque às vezes, por exemplo, tem um radar de 80, ou sei lá, vamos falar, vai, tem um radar de 110. Às vezes você tá moscando ali, você tá 120, 125. Tipo, não é porque você tá correndo, você tá moscando, você tá andando ali. O carro desenvolve às vezes mais do que você está imaginando, você está prestando atenção na estrada. O carro desenvolve. E você vai lá e toma uma multa por causa disso, entendeu? Então, legal, você consegue ver, você está prestando atenção na estrada, você consegue ver os radares. São muito bem sinalizados, entendeu? E deixam bem explícitos as velocidades, quando mudam as velocidades. Trecho que é 80, trecho que é 110, trecho que é 100. Muito bom, a sinalização em si é muito boa. Muito legal, cara. E, bom, isso aí. Chegando em BH lá, se tiver na cidade, eu já volto pra falar com vocês. Já em BH, acabamos de chegar aqui na cidade, ó. Eu peguei até o trânsito aqui de BH. Lindo, aí sim. Começou a chover um pouquinho aqui só, mas tá suave, tá bem suave. É só uns pingos, né, mesmo, então não tem nada muito sério. E é isso aí, faltam apenas 8 km pra chegar no hotel. Bem pertinho mesmo, bem pertinho do hotel. E boa. Isso que importa, tudo certo a viagem. Viemos de boa, né, pessoal? Sempre com a mão na consciência. Tudo bem que eu vim fazendo média de consumo, mas não, galera. Estrada não é legal ficar abusando. Vim aquela médiazinha de 100, 110 ali. E a 80, né, nas serrinhas ali que eles pedem pra ficar 80. Até porque as curvas são bem acentuadas, tá? E é isso aí, cara. Show de bola, vamos andando aqui na City comigo. Boa. Cidade do ADG, cidade aqui do Léo BH. É, cidade da High Torque. Ai, ai. É isso aí. Estamos oficialmente em BH, até que enfim, né? Eu era louco pra conhecer BH, cara. Agora finalmente conseguimos vir, né? Até queria vir de avião, mas, puta, avião ia ficar sem carro aqui, puta, mó rolê. Lembrando que, tipo, eu tô quase fazendo 19 anos, galera, mas eu não posso nem alugar carro, no caso, né? Eu não posso alugar carro, se não me engano, é 21, né? 20 ou 21 anos.
eu não poderia nem alugar carro. E ficar sem carro aqui, pagando Uber pra cima e pra baixo, não... Sei lá. Não sei, não era a minha praia. Então preferi vir de carro. Acho mais confortável, porque, pô, fica com o meu carro aqui e tal, de boas. Sem ficar dependendo de ninguém, de Uber, de nada. Então, é lindo isso. Então vamos passear bastante aqui por Minas. Por BH, no caso, também. Isso aí. Já que a gente chegou no hotel. É, então, chegando no hotel. Tem que virar na próxima avenida lá na frente. Avenida do Contorno. Chama. Ela já é a avenida do hotel. Deixa esse cara passar da Maroc, que ele quer virar aqui. É, chama-se Avenida do Contorno. Isso aí. Avenida do Contorno. Boa. Uai, soltamos em Belo Horizonte. Estamos em Belo Horizonte. Alerta de mosca de bar. Nossa, tem um cheiro de churrasco aqui agora, mano. Jesus. Quer matar o peão. É isso aí. Vamos agora chegar no hotel. Tem que ver onde é que é essa do lado direito, esquerdo. Qual é a do... Lá na frente eu vou ter que manter esquerda. Galera de Minas, é, não sei se eu tô viajando, mas o que significa trincheira? Tá escrito ali, ó, trincheira 500 metros, a 300 metros. Eu não sei, tipo, realmente o que é trincheira. Tipo, se algum... Tem alguma palavra que usa aqui, né, pra, sei lá, ponte, viaduto, sei lá. Eu realmente não conheço. É a segunda vez que eu já vi, tipo, ouvi um anúncio ali, ah, não sei o que, tal lugar, trincheira, não sei da onde. Fiquei viajando, tá ligado? Falei, nossa, que brisa, mano. Ah, a trincheira é túnel, mano? Não é túnel, não. Eu, hein, velho? Que brisa. Não conheço mesmo. Vou ter que manter a esquerda, né? Savassi, isso. Savassi, lá mesmo. Aí eu acho que eu já tô na Avenida do Contorno, galera. Vou passar até pra esquerda, mano, porque já tá na avenida do hotel. Não manjo onde fica, mas vamos descobrir juntos, né? Bom, pessoal, acho que eu já vou até desligar a câmera, já tô chegando aqui, cara. Chegando no hotel. Aí é isso aí. Só dar um salve pra vocês. Vou fazer mais vídeos aí durante a viagem. Esse vai ser só pra... da ida, né? Mostrar médio de consumo e blá blá blá. E a estrada e tudo mais. Nossa, velho. Olha só. O GPS me trollando, velho. Olha o GPS me trollando. Filha da puta. Me trollou. E vai querer que eu fique aqui, ó. Pra direita. O cara do ônibus ficou puto comigo só porque eu entrei na frente dele. Entendi não, mano. Meu jovem. Ah, tá. Não trollou não, mano. Eu pensei que tinha que entrar aqui. Mas de boa, galera. Ficando por aqui, até a próxima, até o próximo vídeo, valeu!